O que é mais complicado? É reinventar uma indústria ou reinventar um comércio? Joguei o pino da granada, tirei o pino da granada, joguei a granada aí pra você. Jogou. É, eu sou bom, eu acho que, isso, acredito que reinventaram uma indústria, porque o comércio, ele é menos, ele, dependendo da área do comércio, tá? Mas, no geral, ele é menos sensível a crises. Né? Comércio. O comércio. Se a gente falar de um hipermercado, por exemplo, mesmo na pandemia, ele cresceu horrores, né? Essa área cresceu 20% na pandemia, ou seja, eles não viram crise. Eu acho que só perderam para álcool em gel, né? Que álcool em gel foi quem realmente...